Fala, galerinha, aqui quem fala é o Finis, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E desta vez aqui eu estou, os passarinhos cantando de fundo, mas tudo bem. Eu estou com The Trove. The Trove. Mas o que a gente vai fazer no The Trove? Sei lá, vamos contar alguma coisa e sei, seria umas dungeons, uns bosses. Mas nos bosses. Legal. Esse aqui é o monstro? É o monstro. Quando eu conseguir um carrinho, eu vou vir aqui de novo e dar um passeio de carrinho. Mas por enquanto eu me contento com o meu Velociraptor. Tá, vamos dar uma subida aqui. Não, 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 não. Não, tomando maior cuidado pra não cair, eu caio. Então, o que que eu tenho que fazer? Oh, louco, tem um portal aqui. Ai. Cara, é difícil lutar aqui dentro. Tchau pra você. Aqui. Nesse aqui. Eita, caralho. Pula, caralho. Não dá. Ai, ai. Ah, tá, é desse lado aqui. Merda. Pula aqui, pula aqui, pula aqui. Continua pulando. Ai, ai. Continua pulando. Cheguei aqui, ai, ai. Então, o que que a gente vai fazer aqui? Eita, caralho. Os blocos desaparecem. Cadê o buzz de vocês? Acho que eu achei. É, achei. Eita, caralho. Acende. É. Não, não. Tá, o que que eu ganhei? Uma bosta. E uma bosta. Como é que eu saio da... Ah, tá, já tá aqui fora. Ops, isso aqui é importante. Ai, ai, ai. Nossa, tem isso aqui no deserto também. Pensei que era só na área do gelo. Mas será que tem em todo lugar isso aqui? Não sei. Vamos achar outra dungeon então. Uma hora eu vou pegar essa caveira aqui e fazer uma casa. Pegar o design dela e construir uma casa. Merda, errei. O que que é isso aqui? Tá se sobrepondo. No mapa fala que é uma grande dungeon. Por que não? Ah, isso aqui é água. Nada. Eita, quase que eu caio. Aqui. Ai, uma fada. Ô, louco. Caramba, ai, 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 ai. Tá, o que é isso? Tinha ganhado um baú. Ah, tá, aqui o baú. Desse baú. Morre. O que tem desse baú? Nada. Olha. Opa, o baú. Tem o que aqui dentro? Ah, merda. Vamos seguir em frente. Aqui, opa. Será que vai ser um labirinto? Ai, caralho. Não, mas eu não vou pular, não. Vou. Que isso? Ah, tá, já tem isso aqui. Ou não, não sei, deixa eu ver. Já tem.
É isso. Ah, tá, não era nada, era enfeite. Tá, você tem fada pra cá? Desce pra cá. Tem fada pra cá? Pra cá então. Vem pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Seguir reto. Virar aqui, aqui, aqui. Achei. Tá, aqui. Foi lá que eu comecei? Tamo reto. Reto. Não, vira pra cá, não. Vira pra cá, pra cá. Tem que ir reto. Quanto mais reto for, melhor. Pra cá. Pra cá. Vai seguindo. Quatro. Ixi, me perdi. Pra cá. Aí. Isso, almofada. Como é que eu entro no andar de baixo? Tem que burlar um pouco, né? Porque... meu Deus. Sabe, mais ou menos onde fica o bosta aqui. Ai, merda. Era pra ligar aqui. Tá, segue. Não, não. Pra cá. E reto. Ai, que susto, velho. Até congelei aqui. Ô, oh, louco, achei. E aí, virgem. Cai, siga a boss. Ah, não, meu Skype. Aí, eu não tô gravando a tela do jogo, tô gravando a tela do... Ai, caralho. Tô gravando a tela do... do PC porque deu um erro e não deu pra gravar a tela do jogo. Vamos ver o que nós temos aqui. Lixo. Tá, eu já volto, galera. Tá, era só um amigo meu me enchendo o saco. Colocando uma vírgula. Não, enchendo o saco, não. Só queria conversar comigo, que não é um amiguinho. Mas falava um oi. Eu vejo uma vírgula. Ai, ai. Tá. Ai. Tchuki, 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 tchuki. Uou! Uou, que é isso? Bonitinho. Subi as escadas. Que beleza. Portal. Eu... ai, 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 ai. Eu não cheguei nada, mas passei. Eita carai. Eita carai. Ah, oi. São fadas. Fadas. Negras. Eita, fudeu. Uma super fada negra. Meu dragão! Era o boss, sabia. E o pior é que eu tenho classe de fada. Tá, merda. Eu errei, é esse botão aqui que pega o meu pangaré chamado Veloci. Não, chamar ele de Raptor. Beleza, chamar ele de Raptor. Deixa eu guardar algumas coisas dentro de cá. O que, que é isso? Uma aranha! Spawn na casa. Joga essa bola de fogo. Vamos. Ué, que é isso? Ah, tá. Merda. Vamos ver o que, que a gente tem aqui. Se der pra guardar, guarda. Tá, a maioria dá pra guardar. Tem como fazer esse spot aqui? Tem, mas pra que eu vou usar eles? Por enquanto. Quero saber onde é que eu acho essa bola aqui, chamada Steedfall, ou Steedfell. Quero saber, eu também quero saber de onde que eu pego esse Crystal Claw. Aqui o carrinho. Pro carrinho eu preciso de... vixi, 4 minérios amarelo. Minério amarelo é difícil pra caramba. Caramba, isso aqui é difícil pra caramba de achar, velho. Só meu amigo conseguiu achar um desse e olha que ele joga pra caramba. Jogava pra caramba. Tá, pegar um negócio amarelo vai ser foda, cara. Vamos jogar uma bola enquanto. Quanto tempo não passa. Que bola. Essa. Do bigodinho. A bola do bigodinho.
Bigodinho! Jogar uma bola! Eu sei só porque você fez isso. Isso é inútil. Eu sei. Mas é legal caso você queira fazer uma quadra de futebol e jogar com os amiguinhos. Opa! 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 Olha o que eu achei. A gente precisava disso aqui. Isso aqui é um minério amarelo que a gente tá precisando. Esse minério aqui é bom também. Pega. Que ele é difícil pra caramba de achar. É melhor também, por isso se achar, pega. Vamos ver se a gente acha mais. Minério de fogo. Vamos pegar esse minério de fogo, porque minério de fogo é difícil de achar também. Minério de gelo nem tanto. Vamos explorar essa caverna aqui. Tá. Nada, quase nada. A maioria é pra fazer matéria, né? Esses negócios. Não lembro. Que é isso aqui? Opa, uma dungeon. Dungeon da lua? Ai, caralho. Vamos ver qual é dessa dungeon. Ah tá, CJ, esse aqui cai. Aqui. Toma. Toma. Mata esses bichos daqui também. Morreram? Morreram. Tá, os itens é o caçolo, vou pegar só porque é o caçolo. E vou pegar porque eu vou fazer matéria com isso aqui. Só esquecendo de pegar os itens porque dá pra fazer matéria com eles. Eita carai. Tá, ganhei mais desse negócio. Esse negócio é bom. Ai. Então galera, o vídeo vai acabando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa seu like. E eu tô muito alto. E até o próximo vídeo. Falou e fui. Tchau. Pera aí, deixa o dragão dar tchau. Tchau. E eu seguro meu dragãozinho com a mão. Tchau.